gente, eu sou a Débora, tenho 24 anos, sou de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul e moro em uma Kombi. Nós chegamos aqui agora em Jijoca, de Jericoacoara, no Ceará, faz uns 5 dias. Tem sido dias meio turbulento, às vezes tranquilo. Estamos em um terreno onde estava bem sujo, tivemos que limpar, capinar. Gente, vamos dar uma olhadinha para ver como é que tá o processo, ó, pra vocês verem. Fala pra nós, como é que tá sendo o processo? O que que tu achou aí? O que que é isso? Tudo caju. Tudo caju, tio. Pode matar os caju, né? A gente vai plantar em outro lugar. Uau, que demais. Tá tirando só o matinho mesmo. Só o matinho. Cuidado, mano. Você viu tanto de caju? Só aqui embaixo tem esse pé de caju, ó. Gente, olha que lindo. Descobri também que existe o inverno amazônico, embora sejamos em janeiro. E aqui no Ceará chove pelo menos uma vez durante o dia. E quando para de chover, esse calor sem umidade e seco. Vai chover, viu? Vai chover muito sol, porque as roupas foram... Minha roupa tá no varal. Porque as roupas estão no varal, é assim mesmo. Gente, eu cresci ouvindo aqui no Nordeste, não. Quase nunca chovia. Sai realmente da castanha aqui do caju, tá vendo? Aham. Se torna a árvorezinha. Que demais. Peraí, galera, deixa eu apresentar uma pessoa pra vocês. Se bem que não é bem uma pessoa, é uma gata, a Bergamota, Vandinha Bergamota. Tem quase 2 aninhos e viaja comigo desde lá do Rio Grande do Sul. É uma aventureira. Acabei de acordar ela. Eu sou o Bruno, tenho 30 anos e vivo viajando nessa Kombi que vocês estão vendo aí atrás. Meu companheiro de aventuras Barão. Vem cá, se apresenta ali pra galera. Esse é meu companheiro de aventuras Barão. Tem 5 dias que estamos aqui em Jijoca de Jericoacoara e esse lugar é muito legal. É o terreno de um amigo, ele emprestou pra gente, né, gordo? Nós fizemos uma limpa aqui no terreno, tinha bastante mato. Capinamos um pouquinho, arrumamos a cerca também que tava precisando. Não tinha um portão pra gente entrar e sair, né, meu filho? Tava osso, viu, pô? Fizemos ali um portão e estamos sobrevivendo aí a esses 5 dias aqui em Jijoca. Apesar da chuva, todo dia chove um pouquinho e é muito quente, muito abafado. Consegui lavar roupas, algumas 15 camisetas e outras coisinhas a mais e foi um sucesso. Nem tanto um sucesso. Gente, olha, tá chovendo bem mais. É ótimo, né? Porque refresca, é gostosinho pra dormir e tal. Só que o problema das roupas é o mesmo problema que a gente enfrenta lá no Rio Grande do Sul, principalmente no inverno. Porque tu lava bem, fica cheirosinho, bota pra acender, aí molha, chove, o tempo fica úmido, fica com cheiro de úmido, aí dá mofo, aí tem que lavar de novo. Principalmente as roupas mais grossas, ó, roupa jeans, esse tecido, fica tudo cheirando a mofo, aí tem que lavar tudo de novo. Não cansa, não? Um pouquinho. Mas é o trampo de uma máquina, aí ela dá um molinho, aí bate de novo, aí dá um molinho. Só não pode pôr muito, né? Vai ficar muito pesado. Não pode pôr muita roupa também, senão vai lavar. Sim. Isso tudo porque eu não esfreguei essa parte da roupa? Não, acho que ficou fedido. Mas ficou fedido porque ficou perto do mofo. Eu acho que não, acho que ficou ali sim. É, então, perto do mofo eu digo das roupas molhadas. Começou a chover, olha ela aí, ó.
E aí, meu cachorro, você tá curtindo, né, cara? Só farejando alguma coisinha aí, né? O Barão é muito rolezeiro, povo. A gente fez um portão e ele aprendeu a passar no meio do portão. Onde você vai, rapaz? Ô, onde você vai? Volta pra cá, moço. Nosso acampamento, pô, ficou super divertido, né? Nós temos um sério problema com mosca, pô. Dá uma olhada aí a quantidade de mosca que vem aqui pra... Fizemos uma armadilha, pô. Uma armadilha que a gente aprendeu com o Danuso, que mora aqui do lado. Ele usa aqueles cola-rato, armadilha de rato, pra pegar mosca. E realmente funciona. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Os últimos dois dias... Ah, olha só como é que foi. De mosca, meu. É muita mosca, galera. Tem mais aqui, se vocês acham que é pouco, tá? A gente descobriu como se livrar delas. Ou nem tanto. Pelo menos é divertido ver elas sendo capturadas. É, galera. Pelo menos agora a chuva deu uma trégua e a gente consegue curtir um pouco mais. Esse lugar onde nós estamos é muito legal e chegou mais um pessoal aí que é meus conterrâneos lá de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. A galera de Campo Grande aí viajando, meu, e puxa um bug no volarezinho. Super divertido deve ser a aventura deles, né, Barão? Barão anda meio preguiça, porque anda chovendo, né, meu filho? Fala pra galera deixar o like, se inscrever no nosso canal. O que, que você me diz? Compartilhar com os amigos. Se inscreve aí no nosso canal, pai. Compartilha com os amigos. É, apoia a nossa aventura, participando das nossas campanhas. O que mais, meu filho? Bem pertinho daqui fica a Lagoa Paraíso, então vocês conseguem ver aí, é tudo muito roots, muito legal, do jeitinho que a gente gosta. Conseguimos esse terreno, nós estamos usando a água aqui do seu Raulino, que é o dono do Jaca, aquele busão ali fora, e a energia do Danuso, porque nós estamos estacionados embaixo de uma castanheira, então não tem como carregar as nossas baterias via sol. Também está meio nublado os dias, meio nublado, não é tão bom para carregar as nossas baterias. Então, deu uma oportunidade boa aí de ter energia e água, a gente consegue curtir um pouco mais o lugar. Nós vamos levar vocês para passear em vários lugares aqui em Jijoca, na lagoa, no centrinho, nos pontos turísticos. A gente quer ir lá no Preá também. Quem sabe vamos fazer até um rolê de quadriciclo, né, Débora? Oi, tomara, né, que dê tudo certo. Vai ser muito divertido, povo! Bom, galera, no próximo domingo, então, nós vamos fazer uma live aqui no nosso canal. Vamos fazer um tourzaço pela minha Kombi para vocês conhecerem um pouco melhor. É, a gente fez uma reforma lá em Maceió e até agora não fizemos um tour aqui pela nossa combinha. Então preparem-se, vai ser no domingo, vai ser uma live, vai estar muito divertida também. E aí vocês vão podendo mandar os seus comentários ali na live e a gente vai mostrando tudo que vocês quiserem ver aqui da nossa casa. Como que funciona, energia solar, parte hidráulica, aonde a gente dorme, como que a gente cozinha. Tudo isso no domingo, eu aguardo vocês aqui, no mesmo horário de sempre, tá, povo? Naquele horáriozinho do almoço ali, que é bem divertido para assistir os nossos vídeos com a família. E lembrando a todos também que tem números disponíveis na nossa campanha, estamos doidos para acabar com essa campanha logo de uma vez, sortear aí para vocês os nossos três prêmios incríveis, um drone mini 2, uma geladeira resfriar, um kit de churrasco que é personalizado do nosso canal, feito pela galera da Bugre Wood, que fica lá na Serra da Cantareira. Eles fazem uns trabalhos em madeira, meu irmão. Um mais bonito que o outro. E quem ganhar o kitzão de churrasco vai levar um baita de um presentão pra casa personalizado do nosso canal. Pra participar é muito fácil. Manda mensagem nesse número do WhatsApp que tá aí no cantinho da tela. Você vai falar direto comigo. Nós vamos se acertar por lá e vai dar tudo certo. Muita sorte a todos vocês. Quem já participou, muito obrigado. Ainda tem número disponível. Se quiser comprar mais um pra garantir talvez até dois prêmios, é só chamar a gente aqui, povo, no WhatsApp. Tamo junto. O que que vai acontecer, Débora? Descer agora. Vai chover de novo. Vai chover de novo, por favor. Tá tudo escuro aqui, ó. Agora tá assim, galera. Chove umas 4 vezes por dia. Tá bom pra caramba. Tipo, é muita chuva. É muita chuva. Aí... Se a gente estivesse no meio do nada, pelo menos dava pra coletar água. Aí é para a chuva e começa um sol do caramba. Muito sol. Que vida boa, hein, gatos? Tá bem tranquilo, ó. Você viu? A rede incomodou a orelha dela. Olha lá. Que vida boa desse gatos, hein, Barão? Olá. Vamos fazer um almoção e mostrar pra galera. A gente cozinhando na Kombi. Você gosta? Comidinha? Vai ganhar um osso? Vamos passear? O que, que você quer fazer? Quer fazer tudo ao mesmo tempo. Tudo ao mesmo tempo. Quer comida, quer passear, quer fazer tudo. Voltou a chover, povo. Já tá escuro, chuvarada lascada. Tem jeito. Barão tá lá só esperando tomar uma aguinha que a Débora pegou pra ele, ó.
Olha o tamanho da língua. Será que correu? Eu vou aproveitar e preparar uma almoção aqui para vocês e mostrar um pouco mais de como a gente cozinha aqui na nossa Kombi também, de como é o nosso dia a dia. Eu passei no mercado em busca de costela para fazer aquela baita costela que eu sempre faço aqui no canal, que eu gosto muito. A gente comprou uma panela de pressão e 1,5 kg de costela pelo mesmo preço de 1 kg de carne normal aí. Mas não encontrei. Dessa vez a gente achou um lombo com osso e é ela que nós vamos usar, povo. Quer ver só? Ela tá meio congelada, galera. Vou ter que deixar descongelar aqui fora. Nós temos uma geladeira resfriar de 75 litros. Ela é bem parecida com a que nós estamos sorteando no nosso canal. Gela igual, tá, povo? Só que a nossa aqui é de 31 litros, é um pouco menor. Mas funciona muito bem, se vocês querem saber. Olha ela aí, povo, que coisa mais linda. Nada melhor que uma carne de panela com aipim. Jogamos uma cebola, alho frito, um pouquinho de tempero e vai ficar muito bom, né, Barião? Você já tá aí, você quer um pedacinho? Você também tá aí, também quer um pedacinho? Eita, esfomeado. Sem água, tá, povo? É só a água da carne mesmo que vai soltar ali. Nós vamos deixar por meia hora na pressão. Depois a gente vai abrir, vamos colocar o aipim e mais 20 minutos de pressão. Fica desmanchando na boca, fica bom demais. Dá uma olhada, galera, que coisa mais linda. O Barão já fez sua boinha, né, Barão? Você já fez. E aí, Débora, tá gostoso? Nossa, tá muito bom, povo. Tá incrível. Tem até uns ossinhos aqui, ó. Que o Barãozinho vai ganhar depois. Depois você vai ganhar um ossinho. Ó que lindo que ficou. Nossa almoção. Ficou muito bom, galera. A gente ia fazer com aipim, mas o aipim não tava bom. Já tava meio enraizado, tava estragado. E aí fizemos com batata. O batata inglesa também fica muito bom.